Olá, eu sou Amanda Oliveira Rocha, orientada por José Geraldo Aquino, e vou apresentar o vídeo pôster do projeto de criação de banco de germoplasma de Aquimela e caracterização da diversidade botânica e genética. O gênero é composto por 30 espécies herbáceas, sendo que 17 ocorrem no Brasil e 3 são endêmicas daqui. O gênero Aquimela está distribuído por todas as regiões tropicais e subtropicais do mundo. O gênero possui grande importância econômica na produção de cosméticos e analgésicos devido à presença do composto espilontol. No Pará, a espécie Aquimela oleracea, conhecida como jambu, é mais conhecida e muito utilizada na culinária em pratos como tacacá. Enquanto na Bahia, uma espécie conhecida como oripepê é utilizada em religiões de matriz africana e muito confundida com o jambu, porque para os leigos as espécies do gênero possuem grandes similaridades morfológicas. Apesar desse potencial econômico, esse projeto se trata do primeiro banco de germoplasma e mais diverso banco em sementes. Para as coletas, foi realizada uma expedição de 6 dias ao Pará e a divulgação é na campanha da Rede Punk Bahia para os acessos da Bahia. A cada doador ou fornecedor de mudas em ambos os estados e os informantes-chave foram aplicados questionários que está registrado na plataforma Brasil sobre os usos e nomes conhecidos. As sementes são armazenadas com sílica gel em dessecador. E o material coletado no campo foi herborizado e depositado no herbário Alexandre Leal Costa, da UFBA. Com isso, conseguimos coleta de 7 municípios da Bahia e 16 do Pará, sendo que 20 foram identificados como Aquimela oleracea e 12 como Aquimela ciliata. 18 acessos introduzidos como sementes estão sendo multiplicados para herborização. Amostras de folhas secas de cada acesso estão mantidas para extração de DNA, e 9 acessos, sendo 4 de Aquimela ciliata e 5 de oleracea, já foram submetidos à extração e quantificação de DNA para a construção do banco de DNA. A respeito do monitoramento de sementes, as sementes têm demonstrado boa viabilidade desde o teste inicial de germinação, quando armazenadas em sílica gel. E a tolerância do dessecamento indica que são sementes intermediárias. A respeito dos resultados etnobotânicos da pesquisa, após análise de 16 questionários, sendo 7 na Bahia e 9 no Pará, o nome jambu está mais associado à Aquimela oleracea e ao uso culinário e medicinal no Pará. Já os nomes jambu brabo ou jambu branco são da espécie Aquimela ciliata e mais utilizados medicinal e religiosamente. Enquanto na Bahia não se amostrou Aquimela oleracea. E os nomes mais conhecidos aqui são oripepê e jambuzinho, onde está mais relacionado ao uso religioso e medicinal. Já havia sido comentado na literatura o uso de jambu em religiões de matriz africana por Alves, 2019. Gratidão especialmente a todos os informantes-chave, doadores e fornecedores de germoplasma de Aquimela e as instituições que financiaram a pesquisa.